64 de altura, candidata de número 1, Ingrid Martins. Souza La Rosa, ela representa a Barra dos Pires, ela tem 15 anos, Marequim 36, 1,75 de altura, candidata de número 2 é Gabriela Souza La Rosa. Data de número 3 é Rafaela Dias Soares, representa a cidade de Canguçu. Ela tem 15 anos, Marequim 36, 1,63 de altura. Candidata de número 3 é Rafaela Dias Soares. Candidata de número 4 é Gabriele da Silva Pires. Ela representa a Praia do Cassino. Ela tem 15 anos, Marequim 34, 1,60 de altura. Candidata de número 4 é Gabriele da Silva Pires. Candidata de número 5 é Bruna Pagel. A candidata de número 6 é Tainá Marques. Ela representa a cidade de Serrito. Ela tem 19 anos, Marequim 38, 1,74 de altura. Candidata de número 6 é Tainá Marques. Santos dos Santos, representa a Praia do Interjugo. Ela tem 18 anos, Marequim 36, 1,65 de altura. Candidata de número 7 é Caroline Santos dos Santos. De número 8 é Laure de Andrade Martins, representa a Praia do Laranjal. Ela tem 16 anos, Marequim 36, 1,73 de altura. Candidata de número 8 é Laure de Andrade Martins. Número 9 é Patrícia Moreno dos Santos, representa a Praia do Mar Grosso. Ela tem 16 anos, Marequim 36, 1,65 de altura. Candidata de número 9 é Patrícia Moreno dos Santos.
representante número 10 é da Wanny Vilela Gomes. Representa a cidade de Pelotas. Ela tem 17 anos, manequim 38, 1,62m de altura. Candidata de número 10 é da Wanny Vilela Gomes. Data de número 11 é Andressa dos Santos Cardoso. Representa a Praia do Pontal. Ela tem 16 anos, manequim 36, 1,62m de altura. Data de número 11 é Andressa dos Santos Cardoso. De número 12 é Silvia Thalia Goulart. Ela representa a cidade de Rio Grande. Ela tem 16 anos, manequim 38, 1,81m de altura. Candidata de número 12 é Silvia Thalia Goulart. Data de número 13 é Caritiane Pereira. Ela representa a cidade de São José do Norte. Tem 16 anos, manequim 38, 1,82m de altura. Data de número 13 é Caritiane Pereira. Data de número 14 é Cristiane Moreto Funo. Ela representa a cidade de São Lourenço do Sul. Ela tem 20 anos, manequim 36, 1,68m de altura. Candidata de número 14 é Cristiane Moreto Funo. Número 15 é Thalissa Neves Machado. Representa a cidade de Santa Vitória do Palmar. Ela tem 17 anos, manequim 38, 1,66m de altura. Candidata de número 15 é Thalissa Neves Machado. Dos nossos jurados e juradas.
a candidata que obteve a segunda melhor avaliação e que vai estar em Capão da Canoa no dia 28 de fevereiro. É a candidata de número 1, Ingrid Martins, representante da cidade de Arroio Grande, 20 anos, para que 36, 1,64 de altura. Recebendo os telefones nas mãos da Thaís Dias, nossa sempre garota verão. E a candidata com melhor avaliação, segundo os jurados, na regional, aqui na Praia do Hermenegildo, em Santa Vitória do Palmar, é a candidata de número 15, Patrícia Neves Machado. 17 anos, para aqui, 38, 1,66 de altura. E essa vaga é pelo desempenho da melhor torcida. Torcidas das candidatas que vão fazer a diferença também no apoio em Capão da Canoa. A melhor torcida, segundo a avaliação, os critérios foram observados em cada uma das torcidas. A melhor torcida é a torcida da candidata de número 15, a Thalissa Neves Machado. Avaliação, a torcida que obteve o segundo melhor desempenho e vai levar a sua candidata para Capão da Canoa é a torcida da candidata de número 5, Bruna Fagel. Representante do Chuí, 18 anos,